dia, gente. Não quero acordar. Acordar é uma coisa muito triste, né? Porque, tipo, tu tá bem de boas, dormindo, e de repente tu tem que acordar pra fazer as coisas. Hoje à tarde o cara vem instalar o ar. Então tem que estar. Não tem que estar nada, na verdade. Eu não sei o que eu tô falando. Meu Deus, deixa eu acordar. Deita, deita pra mãe ver. Ai, que coisa linda. Hoje eu me olhei no espelho e percebi que a última vez que eu retoquei a raiz do meu cabelo vai fazer 6 meses, final do mês agora. Tô há 5 meses e meio sem retocar o meu cabelo, pra vocês verem o nível de vaidade da pessoa. Mas eu vou amanhã no salão, eu vou retocar. Não me importo, na real, mas porque a minha raiz não é muito preta, não. O cabelo, ele é natural, ele é um loiro escuro, assim, é da cor da minha sobrancelha, não é preto. Amanhã também vou de manhã lá. E de tarde eu provavelmente falarei com vocês. Então, até depois. Bom dia, gente. Eu acordei já tem mais ou menos uma hora por aí. O eletricista vem só à tarde. Eu não consegui dormir mais, eu dormi bem pouco, pra variar, né? E agora eu vou lá no salão retocar este cabelinho. Oi, gente, voltei. Eu pedi pra ela deixar a raiz um pouquinho mais apagadinha, sabe? Porque eu não gosto quando começa bem daqui colado, assim, a mecha. Eu prefiro apagadinha. Eu voltei agora do salão, são tipo 2 da tarde. Era pra eu ter voltado bem antes, porém faltou luz no salão bem na hora que eu tava secando o cabelo. Então, né, tive que ficar esperando. Aconteceram outras coisas aleatórias no salão. A primeira era uma menina, que era filha de uma mulher que tava lá. Ela tinha 3 anos e ela começou a dançar a Bang da Anitta do nada. Ela fazia coreografia idêntica ao clipe e dançava melhor do que eu. Tipo, muito melhor, nem se compara, assim. Eu me senti um pouco humilhada, mas tudo bem. A segunda foi que eu estava no Twitter, Bela e Formosa, e do nada The Guardian, que é um dos maiores portais britânicos, postou que o Alan Rickman tinha morrido. E o Alan Rickman, pra quem não sabe, é quem fez o Snape em Harry Potter. Aí eu olhei a notícia, olhei bem a notícia e eu falei, não, alguma coisa está errada. Procurei em vários lugares e só no The Guardian tinha. Fiquei nervosa e não tinha nenhum outro site. E eu falei, não, gente, eles erraram e vão ter que pagar a indenização. Não sei, alguma coisa tá errada, não pode ser verdade. E no fim era verdade mesmo. Ele faleceu, infelizmente. Não só por causa de Harry Potter, eu gosto dele, por diversos outros trabalhos dele, tipo em Perfume, Sweeney Todd, Robin Hood. Vários filmes que ele fez são muito bons. E a gente perdeu, então, um puta de um ator, assim. Eu fiquei bem chateada. Tava meio mal, assim, até agora. Não sei, não sei lidar. Estou passando os vídeos pro computador. Depois eu vou escrever um pouquinho e eu conto pra vocês, beleza? Até daqui a pouco. Olha só, estou participando do filme Espíritos. Olá, eu terminei agora de escrever o primeiro capítulo. Nossa, gente, que alívio, meu Deus do céu. Eu não sei direito o que pensar, assim, eu não mostrei pra ninguém ainda. Eu vou mandar pra minha gente amanhã, sexta. No caso, o que vocês estão vendo é hoje. Tô, tipo, muito nervosa. Eu vou ler de novo, vou conferir. E vou continuar escrevendo mesmo assim, porque o nosso prazo é curto. Logo, logo eu já tenho que entregar todo o projeto. Oi, gente, são 4h50 da manhã e eu tava escrevendo até agora. E eu fiz uma loucura. Eu apaguei tudo que eu tava escrevendo. Tipo, o que eu tinha escrito antes, eu apaguei e vou fazer tudo de novo. Eu não quero que fique aquela coisa muito diferente do que eu fiz, sabe? Eu tava meio que recompletando. Depois de ter apagado, e tava ficando meio ruim, eu não tava gostando, apaguei. Começando a reescrever, mas já são 5 da manhã. Eu vou só finalizar um parágrafo e vou dormir. E amanhã eu acordo cedo pra continuar escrevendo e até a noite já estar satisfeita com o que eu fiz. Agora eu vou só editar mais um pouquinho o vídeo antes de dormir. Eu tô tipo. Eu vou encerrar esse vlog por aqui. Vejo vocês no vlog de amanhã. Um beijo.